apresentar para você três programas que são excelentes para você melhorar consideravelmente a qualidade do seu notebook, qualidade do som do seu notebook. Este programa aqui, o nome dele é DFX Audio. Esse nome aqui que eu não sei a pronúncia, tá? Então, o que acontece? Este programa você pode estar usando ele para melhorar a qualidade do seu som. Aqui tem alguns modos que você pode estar usando para estar equalizando o seu som, como a fidelidade, ambiente, surround, dynamic booster e hyper bass, certo? E aqui você tem outros botões que também pode estar auxiliando na qualidade do seu som. E aqui você tem o botão que pode estar ligando e desligando este processador de áudio. Ele é muito bom. Esse programinha aqui você encontra ele na internet, e este programa ele é e você deve estar comprando para que você possa estar usando todos os recursos do programa. A versão demonstrativa, observe que os controles não estão completados ao máximo, por se tratar de uma versão de avaliação. Se você obter uma licença premium, você poderá usar todos os recursos deste programa, o que irá amplificar consideravelmente a qualidade do seu áudio. Depois você tem o SRS Audio, que esse daqui é um, você também tem outro. Esta é a cara do programa, e você tem as rodaninhas para você estar configurando aí a qualidade do áudio, tá? E aqui são os modos, né? Vídeo, videogame e áudio. E aqui você tem um som para laptop, para fone de ouvido e para caixas. Então essa daí é a interface do programa. E aqui você tem um segundo SRS da mesma empresa. Esse daqui é mais completo. Aqui você tem os controles, onde você mesmo pode estar controlando a intensidade de cada opção aqui de controle de qualidade do áudio. E aqui você tem também umas outras opções, né? Como por exemplo, aqui ele está numa versão russa, mas você encontra ele na versão em inglês. Aqui você pode estar colocando a quantidade de canais do seu som. Se você usa, por exemplo, um home theater 5.1, você pode estar selecionando aqui, ou um 7.1, também estéreo, um som estéreo, tá? Surround, você pode estar escolhendo aqui. Aqui você encontra modos pré-definidos de equalização, né? Que tem o rock, mas aqui, como por se tratar de uma foto, não tem como abrir a lista. Aqui você encontra outros gêneros que já são pré-definições de áudio já prontas, ok? E aqui você tem aqui uma barra que se move enquanto a música está em execução. Essa barrinha aqui, os controles aqui luminosos se movimentam de acordo com a música. E aqui você também tem a opção de ligar e desligar o programa, e aqui o volume, certo? Então, tá. E eu vou estar mostrando um outro aqui que já está em execução no meu computador, que é justamente esse daqui. Esse daqui é o Breakaway. Esse daqui, na minha opção, esse é o melhor de todos, tá? Aqui você também pode estar encontrando diversos modos pré-amplificados, ok? Você não tem controle para você mesmo estar regulando aí a intensidade da equalização, mas aqui tem as pré-definições. Esse aqui é excelente, ok? Esse programa aqui ele é excelente. Você pode estar controlando o seu som de uma forma, a qualidade do seu som de
de uma forma absurda, porque este programa ele é um processador de áudio de muita qualidade, tá certo? Você tem aqui opções para controlar, para regular o tom do seu som, o estéreo. Esse você vai ter um som aí com uma maior definição esse programa aqui ele é fundamental para trazer uma qualidade superior ao seu som. Você pode estar usando aí o seu laptop ou caixinhas de som simples, sem muita potência, mas fará um diferencial enorme aí na saída do seu som. Esse daqui é o Breakaway, ele também é pago, você encontra ele aí disponível à venda no site oficial da internet. Você pode estar procurando por este nome que você encontrará. Então é isso daí. Se você optar por instalar alguns destes programas aqui citados, recomendo a você, se você testar, se você ainda não conhece e optar em testar, você pode estar testando individualmente ou tentar instalar todos e rodar todos em seu computador, mas poderá haver aí a incompatibilidade de um programa com o outro, de ambos não funcionar corretamente, de um funcionar e o outro não funcionar, gerando um conflito entre os programas e resultando então aí um problema de áudio em seu computador. Então eu recomendo que, se você não tem um conhecimento aí um pouco avançado em informática, eu até recomendo você não instalar todos de uma vez. É melhor você instalar um por vez. Você instala um e faz o teste, né? Depois você instala o outro e faz o teste. E instala um por vez. Existe aí, se houver alguma dificuldade, você pode estar procurando na internet aí como instalar, mas a instalação é muito simples. Então eu particularmente recomendo este daqui, Breakaway. Você não precisa se dar ao trabalho de instalar aqueles anteriores, porque este Breakaway ele tem o potencial de todos aqueles juntos. Esse daqui é o melhor. Tanto que eu vou aqui, por exemplo, executar uma música qualquer aqui, deixa eu ver.